Povo, hoje vamos continuar no nosso tema que estamos falando essa semana, que são casas mal assombradas. E hoje nós vamos com o quadro do Rubens Indica. E eu vou indicar para vocês, então, 10 filmes de casas mal assombradas que eu gosto muito. Então, vem comigo logo depois da nossa abertura. Então, povão, vocês estão preparados para assistirem ao meu filme de terror? É, pessoal, hoje nós vamos falar sobre Casas Mal Assombradas, que é um subgênero do terror que eu gosto muito, que eu, nossa, eu assisto tudo quanto é coisa que tem de Casas Mal Assombradas, eu tô assistindo, se sai livro eu tô lendo, se sai série eu quero ver, e esse tipo de coisa, eu gosto demais desse subgênero. E já que a gente tá no começo do vídeo, já deixa aquele dedão pra cima aí, já deixa o gostei, que isso ajuda demais o vídeo. Comenta aí embaixo o que você achou do vídeo e vamos lá para as nossas indicações. Então, pessoal, eu separei aqui 20 filmes que eu gosto muito de Casas Mal Assombradas. Eu vou estar indicando aqui 10 e os outros 10 eu vou estar mostrando para vocês o nome, a capinha direitinho para vocês conferirem. Mas esses 10 filmes que eu vou indicar aqui, principais, são os filmes que eu acho assim os melhores dentro do gênero da casa. Dentro do subgênero de Casa Mal Assombrada. Então vamos lá, porque senão esse vídeo vai ficar gigantesco, porque é muita coisa. Lembrando aqui, pessoal, que os filmes eu não coloquei eles em ordem de preferência. Não tá do 1 ao 10, entendeu? Não é, por exemplo, quer dizer que quem tá em primeiro é melhor do que quem tá em décimo. Não, longe disso. É porque eu simplesmente não consigo escolher a ordem dos meus favoritos aqui. Então, são 10 filmes que eu gosto muito, distribuídos de forma aleatória. Então, o filme de número 10 que eu indico pra vocês aqui, tá na minha colinha aqui, é o filme The Haunted, A Casa das Almas Perdidas, de 1991. Povo, esse filme, nossa, acho que o povo que assistia Sessão da Tarde nessa época dos anos 90 e tudo mais, deve ter se deparado com esse filme. Esse filme fez muito sucesso na Sessão da Tarde, acreditem, e é uma história real de uma família que se muda para uma casa e essa casa é muito sinistra e começam a acontecer coisas esquisitas com ele. A mãe da família, ela vê uma bola de luz luminosa brilhando no meio da casa. O pai da família é estuprado por um espírito demoníaco, gordo, uma coisa horrorosa que aparece em cima dele, estupra ele. Nossa, é um filme muito cabuloso. Hoje em dia, o filme não dá medo, não dá susto, esse tipo de coisa. Mas é um filme que vale muito como curiosidade e é um filme que eu indico demais pra quem gosta de histórias de casas mal assombradas. Principalmente pra quem gosta de histórias reais, porque é um filmaço. O filme de número 9 que eu tenho pra indicar pra vocês, então, Burnt Offerings. O nome original, o nome que foi lançado aqui no Brasil é A Mansão Macabra, de 1976. Povo, esse filme, pra quem não sabe, foi um dos grandes inspiradores do Stephen King ao escrever O Iluminado. Então, toda aquela pegada que tem no Iluminado de a casa vai afetando o psicológico das pessoas e a pessoa vai ficando meio maluca e a pessoa vai ficando suscetível às coisas que tá acontecendo, tudo veio daí, de A Mansão Macabra. Nós temos o casal principal, que eles são o marido, a mulher, o filho deles e a tia, que é interpretada pela minha atriz favorita de todos os tempos, a Bette Davis. E essa família, eles estão querendo alugar uma casa de veraneio. E eles encontram essa casa, essa mansão gigantesca, uma casa muito bonita, toda clássica e tudo mais. E lá mora dois velhinhos que são irmãos. Eles moram lá e falam, a gente aluga essa casa para vocês passarem o verão por um preço bem baixinho, com uma condição. Vocês vão ter que cuidar da nossa mãe que mora lá em cima do sótão. É só você pegar, fazer um prato de comida para ela e deixar duas vezes ao dia lá no sótão. Que ela pega comida, ela come. Você não vai precisar nem de ver ela, porque ela dorme muito e tudo mais. E ele disse, tá bom, vamos alugar essa casa. Só que a casa é muito esquisita. Pra começar, eles nunca veem essa senhorinha, essa velhinha que mora lá no sótão. Eles nunca veem ela. Ela tem uma coleção muito sinistra de porta-retratos assim no porão da casa dela. E esses porta-retratos, cada um é de uma família diferente, que ninguém nunca ouviu falar, ninguém nunca viu essas famílias. E a cada dia que vai passando, a esposa vai ficando cada vez mais obcecada pela casa, para deixar a casa bonita, impecável, e obcecada pela senhora. Ela começa a se vestir com as roupas antigas que a senhora usa lá, que mora lá no porão. E o pai vai ficando violento, e a criança começa a ver coisas na casa, e a tia, que é a Bette Davis, ela começa a ficar cada vez mais doente, a definhar,
parece que a casa tá sugando as energias da tia, porque enquanto a tia vai ficando doente, fraca, quase morrendo, a casa vai ficando cada vez mais nova, mais restaurada, mais impecável. Gente, é um filmaço. É um filme feito pra TV, então esperem um ritmo mais lento, esperem enquadramentos mais basicões, sabe? Não é nada muito bonito, uma coisa muito assim, sabe? É uma coisa mais basicona, porque é um filme feito pra TV. Mas é um filmaço, vale muito pela atuação da Bette Davis. A Bette Davis tá fantástica no filme. Também tem a Karen Black, que a Karen Black faz a mãe da família. Eu gosto muito dessa atriz, ela também tá muito boa no filme. Aliás, todas as atuações do filme estão excelentes e a história é muito incrível. E vale como curiosidade para quem quer saber da onde que o Stephen King criou e tirou então a inspiração dele para fazer o livro O Iluminado. A minha indicação número 8 fica então para Rose Red, que o nome aqui no Brasil ficou Rose Red, A Casa Adormecida, que foi lançado em 2002. Povo, o que dizer desse filmaço gigantesco, né? Que foi roteirizado pelo Stephen King. Então, originalmente, esse filme era para ser uma parceria do Stephen King com o Steven Spielberg. Os dois iam fazer esse filme juntos. Mas deu um rolaiado, deu uma problemaiada aí e não deu certo eles fazerem. Então, um outro diretor resolveu dar uma ideia. Vamos fazer então, ao invés de um filme, vamos fazer uma minissérie para TV com essa sua história. Então, o Stephen King foi, pegou, estendeu um pouquinho mais a história dele lá. E a gente sabe que o Stephen King não tem problema nenhum em estender histórias dele, né? E nasceu Rose Red, que é essa história dessa casa gigantesca que vai crescendo cada vez mais e sozinha, e que essa casa tem uma predileção por mulheres, e que as mulheres entram nessa casa e a casa simplesmente engole essas pessoas. E então, esse grupo de paranormais vão voltar nessa casa depois de muitos anos para poder ver se a casa vai ativar novamente, se o centro psíquico e paranormal dela vai voltar a ficar ativo e as assombrações voltam a acontecer. E é essa a história do filme, grosseiramente, porque é um filme de mais de 4 horas, como eu disse, é originalmente uma minissérie, e é muito bom. Os efeitos especiais, o povo pode achar que ficou um pouco datado, porque ser um filme de 2002 com efeitos especiais da década de 90. É bem esquisito os efeitos especiais para um filme de 2002. Mas ainda assim, é um filme feito para TV, né, gente? Você não pode exigir muito. Mas é um filmaço, é muito bom, a história é muito original. É Stephen King, na sua melhor forma, eu acho que essa aqui é a obra definitiva de Casa Mal-Assombrada do Stephen King. Me desculpem os fãs de O Iluminado, eu gosto muito de O Iluminado também, mas eu acho que Rose Red é o melhor que o Stephen King já escreveu de Casa Mal-Assombrada. A minha indicação de número 7 fica para The Others, como lançado aqui no Brasil, como Os Outros, de 2001. Gente do céu, Nicole Kidman. Esse filme se resume a Nicole Kidman. Eu gosto muito dessa atriz. E o filme é uma homenagem gigantesca para a obra do Henry James, A Volta do Parafuso. E também para o filme de maior sucesso, inspirado nesse livro, que se chama Os Inocentes. Mas até já vou falar sobre ele aqui nesse vídeo. É um filmaço, é uma obra que tem todos os elementos do cinema gótico, com esse negócio da luz, da sombra, e aquele terror sugerido. E nada muito explícito, e nada muito na cara, tudo mais sugerido, esse tipo de coisa. É muito bom. Nós temos aqui a mãe, ela já é solteira, porque posso dizer que ela é solteira, porque o marido foi pra guerra e já não voltou já faz muito tempo, e ela não sabe o que aconteceu. Ela tenta manter as esperanças de que ele tá vivo ainda, mas a gente sabe que ele não pode estar vivo, porque já faz muitos anos que ele foi pra essa guerra e não voltou ainda. E essa mãe tá morando nesse casarão gigantesco com seus dois filhinhos. E esses dois filhos, eles têm um problema raro de pele, que eles não podem ser expostos ao sol, à luz do sol, porque a luz do sol vai fazendo mancha, vai fazendo machucado e pode machucar eles severamente. Então ela tem que manter esse casarão gigantesco a total escura, sabe? Tudo no escuro, na escuridão mesmo. Ela entra numa sala, fecha a porta, fecha as cortinas aí e traz então as crianças. E é esse climão todo no filme. E acontece que um dia, três pessoas vão para essa casa para poder trabalhar como empregados da casa. E é aí que as coisas começam a ficar esquisitas, porque os empregados escondem alguns segredos, as crianças começam a dizer que estão vendo uma velha pela casa andando, essa velha tem um olho branco e o cabelo branco arrepiado, e dizem que tem um fantasma na casa que está tirando as cortinas da parede, das janelas.
Nossa, gente, se vocês não conhecem esse filme ainda, o que é um pecado não conhecer ainda, vocês têm que assistir, porque é um filmaço sensacional. E fica aí também uma curiosidade que ele foi uma grande homenagem do diretor e do roteirista à volta do parafuso do Harry James, que é um livraço clássico de Casa Mal-Assombrada. A minha dica número 6 vai para então para Poltergeist, que aqui no Brasil ficou conhecido como Poltergeist o Fenômeno, lançado em 1982. Gente, esse filme foi dirigido pelo Tobe Hooper. Tobe Hooper é muito conhecido por O Massacre da Serra Elétrica. Mas o roteirista e produtor do filme é o Steven Spielberg. Só que quando você vai assistir o filme, você vê só Steven Spielberg no filme. Você não consegue ver o estilo cru, visceral e do Tobe Hooper. Você só vê o Steven Spielberg ali. E a história, então, dessa família que muda pra essa casa, como sempre, né? E essa casa foi construída sobre um cemitério indígena. Eles vão descobrir isso lá no meio do filme e começam a acontecer coisas estranhas. E a menininha mais nova, a filhinha deles, a loirinha bonitinha, do olhinho azul, cabelinho de franjinho, lisinho, a Carol Anne, ela é sequestrada pelo mundo dos espíritos. Ela é sugada pra dentro do armário dela. Primeiro ela começa a falar com a televisão, tem aquela cena clássica que ela coloca as duas mãos na televisão e fala: eles estão aqui. Aí ela é sugada para dentro do armário dela, do guarda-roupas dela, e vai parar no mundo dos espíritos. Então a história vai a partir daí, então, da família tentando resgatar a Carol Anne, as assombrações esquisitas acontecendo na casa, a médium, a Tangina, tentando ajudar eles. Nossa, é um filmaço. Não é um filme de terror. Hoje em dia não é ser considerado mais um filme de terror, porque ele é quase uma grande aventura sobrenatural. Mas é um filmaço, é muito bom. Ele ganhou mais duas continuações, totalizando 3 filmes, é uma trilogia, então. Mais pra frente eu quero falar sobre os outros 2 filmes. Eu gosto muito do terceiro filme, mas hoje eu tô indicando aqui pra vocês o primeiro, que é um clássico já. O filme de número 5 que eu tenho pra indicar pra vocês é The Amityville Horror, ou como conhecido aqui no Brasil, ficou como Terror em Amityville, a versão de 1979. Ele tem uma versão também em 2005, que é com o Ryan Reynolds, né? Que hoje tá muito famoso por ter feito Deadpool, mas na época ele não era tão famoso assim. E tem essa versão aqui, que é a versão original de 79. Eu gosto muito dessa versão porque ela tem um clima... Como é que eu posso dizer? Ele não é um clima pesado. É até um filme leve assistindo, assim. Ele é até um filme leve. Mas ele tem um clima documental, sabe? Não parece um filme de Hollywood. Parece que tá assistindo um documentário. É muito interessante. E é a história, mais uma vez, de uma família que se muda para uma casa. Só que essa casa tem um passado. Ali aconteceram assassinatos horrendos, terríveis. Que o filho mais velho de uma família levantou de noite e matou todo mundo com uma arma. Deu tiro na cabeça de todo mundo. E a casa, desde então, guarda seus segredos. E a casa começa a ficar assombrada. E essa família se muda pra lá e vão sofrer com os efeitos dessas assombrações. Tem até uma assombração que é muito famosa, que é a Jodie. A Jodie é uma porquinha de olho vermelho que aparece só pra filhinha mais nova do casal, que é a Missy. E essa filhinha fala que a Jodie tá lá no quarto dela, que a Jodie tá vigiando ela pela janela, que a Jodie virou amiguinha dela. Tem uma cena que é muito creepy, que a menininha tá sentada na cama e tem uma cadeira de balanço assim de frente com ela. E a cadeira de balanço tá lá, balançando sozinha, com ninguém sentada. Aí de repente a mãe chega e fala: filho, por que você tá conversando? Ah, eu tô conversando com a Jodie tá sentada ali na cadeira. Aí a mãe olha a cadeira, tá balançando, a cadeira para. Aí ela fala: mas não tem ninguém ali não, filha. É porque ela te assustou com você, mãe. Vai lá na janela que ela correu pra lá. Aí a mãe, toda curiosa, pensa que é a brincadeira da criança, vai lá na janela. Que ela chega na janela... Eu chego até arrepiar com essa cena, porque é uma história real. Ela chega na janela, aí tem um par de olho vermelho lá de fora da janela olhando pra ela. Gente, nossa, é muito bom esse filme, gente. Eu recomendo demais também. E é o filme, o primeiro filme que... foi inspirado, então, do livro Horror em Amityville. Então, a quarta obra que eu tenho para indicar para vocês é, então, The Innocents. Ficou conhecida aqui no Brasil com o nome de Os Inocentes, de 1961. Pessoal, este é o primeiro filme que foi baseado no livro do Harry James, A Volta do Parafuso.
Pô, vocês sabem que eu gosto demais desse livro. É um dos meus clássicos favoritos. Tá ali juntinho ali com o Drácula. Eu gosto demais dele. É um livraço. É um livro fininho, mas eu gosto muito da ambiguidade dele. E o filme traz toda essa ambiguidade. É uma obra em preto e branco. Então, pessoal que torce nariz aí para filmes em preto e branco, deixa o preconceito de lado e vai assistir esse filme, porque esse filme é estupendo. E nós temos aqui essa moça, que é interpretada pela inglesa Deborah Kerr, que está excelente no filme, e ela é uma preceptora. Preceptora é um tipo de governanta que cuida das crianças, também cuida da criadagem, cuida da educação, esse tipo de coisa. Ela não faz tudo na casa. E ela vai então para essa casa para poder tomar conta do Miles e da Flora, que são duas crianças que estão ali, que perderam os pais recentemente, que o tio não liga muito para eles, não quer nem ter contato com eles, ele contratou ela para isso. E ela vai pra lá pra essa casa, uma mansão gigantesca, uma mansão toda colonial, é uma coisa muito bonita, muito grande, muito gigante, uma coisa, nossa gente. E ela vai pra essa casa fica de frente com um lago, e tem aquele lago gigantesco na frente da casa e tudo mais. Só que coisas estranhas começam a acontecer, porque as crianças começam a relatar que estão vendo os fantasmas dos antigos empregados da casa, que é a senhorita Jessel, que era a antiga preceptora deles, que ela morreu. Eles estão vendo o fantasma dela andando pela casa, estão vendo a aparição dela no lago, esse tipo de coisa. E a governanta começa a ficar assustada com isso, e a história vai em frente a partir de então, porque a todo momento, tanto no livro quanto no filme, você não tem certeza se são assombrações de verdade, se são coisas da cabeça da governanta, que se é loucura, é sem imaginação, é, nossa, é um filme excelente. O estilo que o diretor fez, esse negócio de aproveitar a sombra e a luz, esse contraponto, esse, nossa, é muito bonito. Tem todo o climão gótico no filme todo, aquela coisa aquelas construções majestosas e o vento que uiva durante a noite e andando pelo corredor com a luz de velas, e nossa gente, é um filme incrível. A minha indicação de número 3 fica então para House on Haunted Hill, e aqui conhecido no Brasil como A Casa dos Maus Espíritos, lançado em 1959. Primeiro, eu tenho que dizer dois nomes que são importantíssimos nesse filme: Vincent Price e William Castle. Vincent Price é um ator já conhecidíssimo do gênero de terror. Ele está entre o hall de grandes monstros do cinema de horror, né? Porque ele é um dos grandes astros desse gênero. E o William Castle é um diretor muito famoso por fazer, digamos, umas traquinagens nos seus filmes. Por exemplo, tem um filme dele que é dirigido por ele que se chama Os 13 Fantasmas, lá dos anos 50. Não estou falando dessa versão atual, que para mim é horrível. E esse filme, o pessoal, eles entravam no cinema e o filme tem um negócio, um truque. É assim, o espectador que está assistindo o filme coloca o óculos. Quando ele coloca o óculos, ele consegue ver os fantasmas na tela. Quando ele tira o óculos, ele só vê o ator. E isso daí é um dos truquezinhos que ele fazia. Por exemplo, você sentava numa cadeira, né, estava assistindo o filme e de repente acontecia uma coisa na tela e a cadeira tremia. Ele fazia todos esses truquezinhos nos filmes dele. E nós temos aqui então A Casa dos Maus Espíritos, que é a seguinte: o Vincent Price, ele interpreta um milionário muito rico, aquele homem poderoso e tudo mais, e ele é casado com, já, se eu não me engano, já está na sua terceira esposa já. Todas as outras duas esposas se casaram com ele somente por causa do dinheiro. E ele quer tirar a prova dos 9 com essa terceira esposa, para ver se ela só casou com ele por causa do dinheiro ou não. Aí é uma festa de aniversário que ele resolve dar para ela, e ele leva ela, mais os convidados dela, nessa casa, nessa colina assombrada, que é uma casa que fica no topo de uma colina. Dizem que a casa é mal assombrada, que tem muita assombração por lá, que tem uns demônios soltos por lá, que tem bruxa, fantasma, o diabo a quatro lá. E ele leva esse povo para lá e fala: quem conseguir ficar nessa casa até o final da noite, no outro dia, vai ganhar um prêmio de um valor X, muito alto para a época. E ele tem a intenção de levar essa ideia a cabo. Só que começam a acontecer coisas esquisitas na casa. Eu não vou falar mais nada, porque o filme, ele vai para os dois lados. Tanto para o lado de será que é assombração, quanto para o lado de será que é armação.
E é muito bom o filme. É um filme preto e branco também. Tem uma versão colorida dele, que colorido digitalmente. Fujam dessa versão, pessoal, porque a versão em preto e branco tem muito mais charme, tem muito mais classe. A versão colorida fica parecendo um filme, um episódio do Scooby-Doo. E realmente, o filme é um filme bem levinho. Não é um filme de terror, que vai dar medo, que vai dar susto, que vai dar nada disso. É um filme bem levinho. Creio eu que até mesmo pra época, pro ano 59 que ele foi lançado, ele devia ser bem levinho também. A graça tava em ver o Vincent Price ali, numa casa mal assombrada, porque ele era um ator famosíssimo na época por filmes de terror, e ver tudo que está acontecendo e as reviravoltas que vão acontecendo uma atrás da outra. Parece mesmo uma história do Scooby-Doo, mas é muito bom, eu recomendo demais. A minha segunda indicação vai para então The Haunting, conhecido aqui no Brasil como Desafio do Além. É um filme de 1963. Pessoal, vocês devem conhecer o filme A Casa Amaldiçoada. Se não me engano, esse filme é de 1999. Ele é com a Catherine Zeta-Jones no elenco. É um filme que na época que foi lançado fez muito sucesso e o povo criticou demais, falando que o filme era ruim, que o filme só tinha efeito especial, que a história era muito ruim, não sei o que, não sei o que. Esse filme que eu tô falando aqui pra vocês agora, O Desafio do Além, de 63, é o original. É a primeira filmagem que foi baseada no livro A Assombração na Casa da Colina, da Shirley Jackson. É um filme magistral. É um filme todo em preto e branco. É um filme que o terror tá só sugerido nas entrelinhas. Tipo, você em nenhum momento no filme inteiro você vai ver um fantasma assim na tela, na cara. Tudo é muito sugerido. Um barulho que você escuta com um canto de olho. Uma sombra que passa ali no outro canto. Uma porta que se fecha sozinha. Um vento que sobe, arrepia a pessoa, é todo sugerido o filme inteiro. E esse é o grande trunfo desse filme, porque o tempo todo você sabe que tem uma coisa muito errada naquela casa, mas você não sabe o que que é. Se é a arquitetura da casa, que a casa parece que é toda meio torta, tem uns ângulos meio esquisitos. Se é a casa que foi construída de um jeito estranho. Se realmente tem assombração ali. Se tem uma maldição que mata todo mundo que tá ali. E, nossa, gente, é um filmão, sabe? Você fica assim tenso com o filme. Nós temos aqui a história. A nossa personagem principal, que eu esqueci o nome dela. Eu esqueci o nome da personagem, gente. Nossa, olha que eu já li esse livro umas 3 vezes. Já vi esse filme umas 500 vezes. Eu já esqueci o nome do personagem. Nós temos a Eleanor. Nós temos a Eleanor. E a Eleanor, ela é uma moça, já é uma moça de uns 38, 39 anos por aí. E ela tá perdida na vida. Ela cuidou da mãe doente por muitos anos e a mãe acabou de falecer. E a irmã então chega do nada e fala: a mãe deixou essa casa que vocês estão morando aqui pra nós duas, então eu vou catar essa casa e vou vender. Eu te dou um pouquinho de dinheiro, vocês se viram por aí. E a Eleanor: mas gente, eu morei aqui nessa casa a vida inteira, eu cuidei da mamãe aqui, você não pode me expulsar. E ela fala: eu posso sim, porque a casa que nós ganhou tá no nosso nome. Então, metade de dinheiro meu, metade seu. A Eleanor vai e fica: o que que eu vou fazer agora? Então a Eleanor vai, cata o carro dela e parte numa viagem. Porque ela via num jornal, um anúncio de jornal falando assim: pesquisa para pessoas que sofrem de insônia, se encontrar na casa da colina. E ela resolve então ir para essa casa da colina. Essa casa da colina é uma mansão gigantesca, uma coisa, é quase um palácio, quase um castelo, toda no estilo medieval. E ela vai para essa mansão da colina porque tem um grupo de estudos lá, um professor, eu não sei se ele é um parapsicólogo, se ele é um psicólogo, eu não sei. Ele é um especialista em casos de insônia. Ele reuniu um pequeno grupo de pessoas lá, que essas pessoas vão ficar nessa casa por um certo determinado período de tempos, eu não sei se é uma semana ou se é um fim de semana. Essa casa é afastada de tudo. Eles vão ficar nessa casa e o professor vai analisar então como que é o comportamento deles perante uma casa que é dita como assombrada, porque essa casa tem todo um passado e tudo mais, e se a insônia é afetada, a insônia que eles têm é afetada por fatores externos, por fatores psicológicos. Ele vai avaliar tudo aquele negócio lá, coisa de médico. E a Eleanor vai para essa casa junto com esse grupo de pessoas. E a coisa começa a ficar preta, porque coisas esquisitas começam a acontecer nessa casa e, sabe, gente? E, como eu disse, é um filme maravilhoso. É um filme que eu acho que todo fã de histórias de terror tem que assistir, independente de ser filme preto e branco. Eu, vocês sabem que eu não tenho problema nenhum, eu amo filme preto e branco, mas tem muita, muita gente mesmo que não gosta de filme preto e branco porque fala que não gosta de filme que não tem cor. Paciência, mas eu recomendo demais que vocês vejam esse filme, porque é um filme maravilhoso.
Tenham paciência, pessoal, tenham calma. É um filme da década de 60, então o ritmo narrativo do filme é totalmente diferente do que você está acostumado a ver hoje em dia, com esse ritmo frenético, essa coisa com corte constante. Não é assim. E o filme de número 1 que eu tenho para indicar para vocês, então, é The Legend of Hell House, conhecido aqui no Brasil como A Casa da Noite Eterna, lançado em 1973. Vocês sabem, eu vivo falando desse livro aqui, né, porque esse filme é baseado num livro de mesmo nome, Hell House, A Casa Infernal, o filme A Casa da Noite Eterna. Eu vivo falando do livro aqui no canal, eu sei, é um dos meus livros favoritos desse gênero de casa mal-assombrada, e é um livro espetacular. E eu tenho que dizer que o filme é igualmente espetacular. O filme é maravilhoso. A obra literária é escrita pelo Richard Matheson, que é um autor americano. Mas o filme é um filme britânico, um filme inglês. E eu acho que os ingleses, sabe, acertaram com a mão cheia, assim, na produção dessa obra. Porque o filme é todo climático. Nós temos aquele casarão escuro, aquele casarão centenário, decrépito. Aquela... tudo cercado por neblina e por sombras. A história é a seguinte: um milionário muito rico, muito importante, não sei o que, ele tá com o pé na cova, tá quase pra morrer. Ele vai e contrata um grupo de especialistas em paranormalidade para fazer o seguinte: vocês vão lá nessa Hell House, que é uma casa muito mal assombrada que eu comprei, e vocês vão lá e vocês têm que provar para mim que existe ou não a vida após a morte. E essa Hell House é uma casa muito famosa por ser considerada a casa mais mal assombrada do mundo. Porque já foram duas expedições de paranormais, de médiums, de cientistas para lá. E todo mundo morreu, com exceção de um garoto. Na primeira, todo mundo morreu. Na segunda, um único garoto ficou vivo. Aí agora, nessa terceira expedição para essa casa, esse garoto retorna. Depois de muitos anos, já é um homem adulto já. Ele é um médium muito famoso, ele retorna para essa casa junto com esse outro grupo de paranormais, de cientistas e tudo mais. Eles vão para essa casa para poder testar se a casa é mal assombrada ou não, se existe vida após a morte ou não, e esse tipo de coisa. E o filme, nossa gente, como é um filme da década de 70, vocês já vão ver, já é colorido já. Ele foi colorido por aquele sistema de Technicolor. É um filmaço. Muito bom, muito climático, muito tenso, porque as coisas vão acontecendo ali. E também é um filme que não tem nada muito explícito, sabe? As coisas, como que eu vou dizer? Não tem uma assombração na cara, mas o restante das coisas são meio que explícitas. Por exemplo, tem uma hora que eles estão sentados numa mesa gigantesca e as coisas começam a mexer nessa mesa, os pratos começam a voar e a lareira, o fogo da lareira sobe. Isso daí é bastante explícito. Mas não tem, por exemplo, nenhum demônio, nenhuma assombração aparecendo assim na câmera direto, assim. Mas é um filme espetacular, é um filme que eu gosto demais, é um filme que eu acho que também está entre os melhores filmes de casas mal-assombradas de todos os tempos. Eu recomendo demais para todo mundo que é fã desse gênero e para quem é fã de filmes de terror no geral. Agora eu vou falar aqui para vocês 10 filmes rapidinho, só falar o nome e mostrar a capinha para vocês aí, de outros 10 filmes que não entraram na minha lista, mas que eu recomendo também, que eu gosto muito. Então vamos lá. The Haunting Connecticut, que aqui no Brasil foi conhecido como Invocando Espíritos, lançado em 2009. The House That Dripped Blood, que aqui no Brasil foi conhecido como A Casa Que Pingava Sangue, lançado em 71. Esse aí tem uma curiosidade. Esse filme aqui foi lançado pela Amicus. A Amicus era a principal rival, a principal concorrente da Hammer, lá na década de 60 e 70. The Shining, ou O Iluminado, de 1980. Essa aqui é a versão do Kubrick. É um filmaço, né, gente? Não tem mais o que falar. Insidious, ou Sobrenatural, de 2011, dirigido pelo James Wan, que é o primeiro filme dessa série que ele está fazendo de filmes. Também do James Wan, The Conjuring, ou Invocação do Mal, que foi lançado em 2013. Eu indico aqui o primeiro filme. O segundo eu achei circense demais, exagerado demais. Mas o primeiro está na medida certa. The Woman in Black, que é A Mulher de Preto. Aqui, esse filme tem duas versões. Ele tem uma versão mais antiga, que, desculpa eu não ter anotado o nome, o ano que ela foi lançada. Que é a versão mais antiga, vocês estão vendo a capa dela por aqui na tela. E depois tem essa versão mais recente, se eu não me engano, de 2012, com o Daniel Radcliffe. Eu indico muito as duas versões. A versão mais antiga, por ser mais climática, por ser mais gótica, por ser mais tensa, e a versão mais nova para quem gosta de muito efeito especial, de susto, esse tipo de coisa. As duas versões são muito boas. Próximo filme que eu indico para vocês é The Grudge, ou O Grito, de 2004. Eu indico tanto a versão japonesa,
que é a versão original, Ju-on, quanto a versão americana. Ambas são sensacionais e eu tenho uma predileção maior pela versão americana. Eu sei, gente, o povo tudo vai me crucificar agora, mas eu gosto um pouquinho mais da versão americana, porque eu achei que o ritmo, embora seja o mesmo diretor, eu achei que a versão americana ficou com um ritmo melhor do que a versão japonesa. A versão japonesa ficou um pouquinho mais arrastada. O próximo filme que eu tenho que indicar pra vocês é El Orfanato, ou O Orfanato, de 2007. Filmaço sensacional. E o último filme que eu tenho pra indicar dessa minha lista aqui se chama House, ou A Casa do Espanto, de 1986. Esse aqui a gente tem um pouquinho de humor negro, ou seja, tem uma mistura da comédia com o terror. É um filme muito divertido, é um filme que tem a cara dos anos 80, é muito legal. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, aguentado essa minha falação até o final desse vídeo. Ficou bem grande, mas eu indiquei tudo que eu acho que é essencial para quem gosta de Casas Mal-Assombradas. Eu deixo a dica aqui também, mais uma vez, o meu livro, Noites de Terror. Você pode comprar ele lá no Clube de Autores, tanto em versão capa dura quanto em versão brochura, e é uma obra de Casa Mal-Assombrada. E deixa o seu gostei aí, põe o dedão pra cima e até o nosso próximo vídeo, sexta-feira. Tchau, tchau!